escolheu um. Só pensa. Ah, só pensa. Pensou? Beleza. Perfeito. Pensa também em uma, tudo bem? Vai, pensa em uma. Pensou? Maravilha. Vou guardar o baralho. Vou colocar dentro da caixinha. Primeiro, qual foi a carta de vocês? Qual foi a sua? Paus. Valete de paus. Qual foi o seu? A de ouro. Uau! Primeiro a sua, tá?